Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays, estamos de volta no Just Cause 3 e hoje a gente vamos tomar mais uma daquelas cidadezinhas, beleza? Então, sem mais delongas, vamos lá continuar nosso jogo. Nossa, que gráfico perfeito, hein, velho? Sheldon para rico! Ah, eu devia ter imaginado que você sobreviveria. O que quer? Bem, é aquela mesma com conversa certeza você lá. entrou na lista do Di Ravello. E Costa del Porto está prestes a sofrer o impacto do seu... desapontamento? Achei que você e o seu chapa iam querer saber. Obrigado. Tá rindo da hora, hein? Mario, está aí? Eu ouvi. Encontro você fora da cidade. Vamos ver aqui na onde que é. Será que é aqui, ó? Deixa eu ver se é aqui nesse local. Bom, não sei se é ali. Vamos lá dar uma. Vamos ver, é pra lá. Vamos lá dar uma pesquisada. Se for lá, a gente já vai estar no visual. Já vão estar perto. Ainda bem que tem esses recursos pra gente voando. Que a viagem é meia longa, hein? Viu paraquedas. Cara, bicho. Ué, tira aqui, hein? Os caras não onde veio, velho. Os caras veio tomar o negócio aqui, ó. Campeão da revolução! Ico, irmão, o que você tá fazendo? Oxê. É aqui que o cara pediu pra gente trombar ele. Era aqui, ó. Deixa eu ver se tem algum local aqui. Tem esse ponto, mas eu acho que não é. Não sei se for aqui, né? Vamos lá, e aí de lá a gente. Ali na frente, ó. Meio que gráfico, velho. Da hora, hein? É, na outra gameplay eu vi que ficou bem bugado o áudio. Foi porque o Shadowplay tava bugando muito. Agora eu tô gravando com o Bandcam pra ver se fica melhor. Será que é aqui que ele queria que a gente encontrasse ele? Não é aqui não, hein? Vai pra lá. Será? É aqui onde eu tô mesmo. Engraçado que não tem nada aqui, né? Só me lasquei, ó. Bom, que saber, vamos ver aqui um. Oh, tem um negócio ali, ó, de inimigo. Viu o negócio vermelho? É de inimigo.
Vamos começar. Tomar essa basezinha. Deve ser meio simples. Opa! Presença inimiga na área. Unidades, respondam! Adiós. Bora ali. Entendido. Reforços a caminho. Tudo aqui fica difícil, bicho. Por mais fácil que seja, acaba ficando difícil, olha. Elimine o alvo agora. Aqui é a central. Alvo ainda no local. Encontrem ele. Aviso. Tanques destacados para a área de... Era disso que eu precisava mesmo. Vamos pegar esse helicóptero. Pois com ele será muito mais fácil destruir tudo. Caramba! Levou um tiro de quê? Vegetou? Caramba, tinha alguma coisa atirando míssil em mim. Todas as unidades, se encontrem e persigam o rebelde. Caixinha de energião. Já era, tomamos aqui, ó. Só foi fácil, né? Era mais pequena. Vamos ver aqui. Quer ver? O que tá acontecendo aí fora? Vamos pegar um carro. Agora. Vamos pegar esse carrinho aqui. Aqui. Bem, vambora. Agora nós estamos equipados, hein? Vamos ver aqui uma cidadezinha. Aqui deve ter alguma coisa, será? A gente está aqui. Pra cá já está tudo liberado. Até essa cidadezinha aqui, ó. Vamos colocar o marcador nela e nós vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Que não é terno de... Eita! Vai, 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 tira, tira, fogo, fogo. Derruba. Já era esse. Limpa isso daí, ó. Será que não vai passar por essa rua aqui? Ficam sabendo de algo sobre nossos suprimentos de munições. Recebemos cada vez menos munições. Bom, vamos lá. Ó, o carrinho tá da hora, hein? Algumas vezes eu tenho que ir longe do general. O ódio pode ser aprendido e com certeza pode ser esquecido. Aí o cara falando umas frases bem empolgantes.
Já era. Interceptando alvo. Unidades convergir para as coordenadas a seguir. Ótimo, Rico. Desistiu para os rebeldes conseguirem escapar. Vai gastar tudo aqui, ó. Acho que era só isso, hein? Olha o carrinho, que da hora. Vou pegar essa granada. Não, já tô cheio de granada. Nossa! Beleza, recebi nosso matador. Os veículos capturados do exército? Eu operei uma arma de tanque no assalto à base da semana passada. Foi incrível. Morreu? Morreu não. Deixa eu pegar uns caras aqui, ó. Minha irmã também faz parte da rebelião, sabe? E ela tira melhor do que eu. Nossa mãe está orgulhosa de nosso filho, mas meu pai se preocupa com as suas duas. Bom, vamos lá. É, filho, então seu fim tá chegando. Me desculpa dizer. Porque pra onde nós vai ser feia a coisa. Eu matei um soldado quando emboscamos aquele comboio. Depois da luta, eu ergui o corpo e o reconheci. Era do meu grupo da igreja quando éramos mais jovens. Esta guerra não tem vencedores. Só... O cara é do comboio aqui, ó. Vamos lá. Quanto mais carro, melhor é. Hoje o vídeo vai ficar um pouco longo, porque a gente tá indo de carro aí com uma equipe. Equipe que o outro já ficou pra trás, já. Será que tá longe ainda? Deixa eu dar uma olhada. Vixe, tá aqui. Ah não, tá aqui. Ixi, até essa daqui, ó. Vou colocar um marcador nela. Mais perto. Uma vaca. Fuga? Conheço alguém que disse que fez isso uma vez. Quero matar uma vaca. Rico, roube esse carro. Tem um rebelde lá dentro. Leve-o pra longe. Quer saber o que aconteceu com o povo ali atrás? Aqui é a central. Nós o pegamos? O que está vendo? Respondam! Oxi! Mas cadê esse inocente? Bom, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cara, cada lugar bonito, hein? Nossa, só tam... Opa! Também é bom. Bom também. Daqui que nós já pega pra nós já, ó. Ver se tem mais alguma. Tem
arma ali, ó. Cadê a outra? Tá aqui embaixo. Já pega pra nós. Isso vai servir. Vai mesmo. Alguma coisa aqui grande que dá pra gente derrubar já com a bazuca. Essa torre aqui, ó. Menos essa aqui. Boa. Essa daqui. Boa. Se ele explode, outra torre ali, ó. Acabou. Que eu jogo essa arma? Bom, deixa eu aqui, vai. Sei que tem uma torre ali, tem uns viradores aqui, ó. Vou tentar jogar uma granada ali. Vai que acerta. Vi o que fez ali e vou explodir. Tem só o gerador ali, ó. E o mantendo, a antena tá aqui, ó. Chegou logo um tanque. Opa, a antena já era. Tem mais uma em que lugar? Em que lugar? Esse tanque vai atirar, né? Caramba! Vou olhar daqui primeiro. Vai, vai, vai! Eu não gosto quando ele buga assim. Vamos lá, vamos de tanque. Tem que inventar mais choramentos aqui, ó. Entrar ali, não sei o que. Não sei o que que tem ali, mas vou arriscar entrar. Ó, outro transformador foi pau aqui já. Acho que era a entrada, né, do forte. Vamos avançar e vamos pegar tudo aqui, ó. Falta pouco,
pior já foi. O negócio é só achar o outro tirador. Nossa, eu bagacei o transformador aqui em outro. Já era, falta só o... a torre. A torre deve estar em cima. Ali. Beleza, pessoal. Ó, que maravilha. Mais um desbloqueado, uma base aí, ó. Deixa eu descer. Subir ali em cima. Esperar que eles vão anunciar no rádio, eu acho. Não sei. Deixa eu ir ali naquele... é, já é tudo nosso, já. Como você já tomou essa base, nós a enchemos de partes roubadas da infraestrutura do Diravelo. Quer praticar a arte do caos, irmão? É, vou anunciar aí. Olá. O Departamento de Higiene Militar descobriu um bolor negro em um duto de ventilação em um silo de Sima Leon. Decidimos que seria mais seguro destruir a base toda. Mofo pode ser terrível. Fora com o velho e que vem o novo, é o que digo. Temos que garantir que tudo seja de bom. Viva Messi! Os caras não assumem que estão perdendo a base. Mas é isso aí, pessoal. Então o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham curtido. Se curtiu, não esquece de estar deixando aquele like. Tá se inscrevendo no canal. Espero que agora não tenha bugado nem o áudio nem a voz, beleza? Então é isso aí. Valeu, falou, abraço. Até o próximo vídeo. E fui!